Vamos lá. É... Essa mão tá boa. Tá boa. Eu vou pá. Falei duas gatas. Essa gata é foda, viu? É engraçado que essa gata joga pauper, né? Vamos lá. E pá aqui. É muito engraçado essa Tarkas Command, né? Que é exatamente um irmão próximo do Skullcrack. Ela ainda tem mais uma coisa, né? Se a pessoa estiver desesperada, pode colocar, fazer isso aqui. Coloque uma land sua mão no campo de batalha. Ou seja, você pode jogar duas lands no campo de batalha. Por exemplo, ativa uma Searing Blaze, né? Precisar, em vez de ganhar a vida, é, de não deixar o oponente ganhar a vida, você faz isso. Dá 3 de dano na cara do cara ainda. É muito legal isso. Só passar, olha aqui. Vou tomar 3 de dano, né? Deus. Ah. É... Fora esse aqui. Tomei 1 de dano. Vou buscar um Stomp Ground. Vou querer ela. Tomo mais 2 de dano. Baixo uma gatinha. E já vai bater 2 no próximo turno. Eu consegui uma... Não, não. Poxa, me esqueci do nome da land. A land que gera branco e vermelho e é montanha e é planície ao mesmo tempo. Lembro o nome da land. É essa land que você tá sabendo aí que é, qual é. Se eu conseguir comprar ela, eu já baixo e a gata já vai bater 3. Vamos ver. O cara baixou um Temple Garden. Que será Temple of Garden, mas não. Seria ser, né? Templo do Jardim. Templo Jardim. Jardim Templo. Uma coisa. Estamos com 1h20 de live. Na prática é 1h10. Era 1h10. Sacred Foundry. Tá aí a Sacred Foundry. Eu queria baixar uma Sacred Foundry. Será que ele tem uma remoção? Não duvido, não. Eu vou baixar o Monastery. E vou bater. Eu tô achando que ele tem remoção. Vamos ver se ele vai dar uma remoção nos bichos. Não deu remoção. Então vamos entrar com outra gata. No próximo turno, eu consigo dar um Attackers Command. Ele tá pagando 2. Ah, é o deck do. É o mesmo deck que a gente tava jogando antes, viu? Esse aqui, quase certeza. Era exatamente o nome do deck que eu tava jogando antes. É esse aqui, ó. Eledanris Falls. Exatamente, ela é dando escola alguma coisa. Procure na sua livraria por uma criatura, revele e coloque no campo de... na sua mão. Revele. Então vou colocar aqui pra ver qual é a carta revelada. Uma Skyclave Apparition. Fita mãe. Ele vai tirar no... certamente uma gata, né? E aí ele baixa a Skyclave. E aí eles zilam a gata. Eu acho que é a gata que ele vai zilar, mas pode ser que seja a monastra. Gata. É uma gata. E agora ele consegue blocar uma gata, né? Matar uma gata. A não ser que eu compre a Sacred Foundry. Ou uma Fatland para buscar a Sacred Foundry. Não comprei nenhuma coisa, nem a outra. Posso dar indestrutível. Eu posso dar aquele negócio de destrutivo para mim permanente. Ah, mas eu não tenho como gerar esse branco. Não tenho como gerar o branco. Presta atenção, Adriano. Você não tem um branco. Se você tivesse, você até era gente, mas você não é gente. Ah, eu posso escolher esse aqui, né? As criaturas que você controla ganham +1/+1.
que alcança até o final do turno. Olha que legal! Foda! Olha que jogada linda! Eu vou bater, ele vai tentar dar o bloco na gata e eu faço essa jogadinha aqui. Eu não tava vendo que foi lá embaixo, né? Com esse Atarcas, ele ainda é como se fosse um Skullcrack até melhorado, né? Vamos lá bater com todo mundo. Eu quero que ele bloque a gata, porque aí eu dou mais um e a minha monastéria ainda vai crescer, né? Vai fazer exatamente o que você vai fazer. Ele com certeza não espera a Atarca, né? Vamos lá. Eu quero causar 3 de dano no oponente. Cancela. Droga, por que que não marcou os dois? Não são duas coisas? Peraí. Escolha duas. Por que que eu não tô conseguindo escolher as duas? É isso. Como é que faz pra escolher duas? Shift. Vamos ver. Você coloca um além de. Não, eu quero. Ah, sim. Eu clico aqui. As duas já estão marcadas. Ah, certo, certo. Taca caso 3 de dano ao oponente. Criatura ganha mais um. Pronto, é isso mesmo. Eu posso escolher só uma, né? É até duas. Certo, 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 certo. Vamos lá. Verde e vermelho. Olha que coisa linda. E ainda aumenta mais a minha monastério, né? Minha monastério vai pra 3, agora vai bater 4. E eu ainda mato a Apparition dele. E eu ainda vou ficar com a ficha 2-2, né? A ficha 2-2 do meu bicho que voltou. Ah, 2-2 não, 1-1. Galera, só 1. Mas não deixa de ser uma ficha, ele já tá quase morto. Se ele não tiver como. Ele não tem como anular, né? Eu vou dar um Boro Charme no próximo turno que ganhou. E ele já concedeu. Beleza. Que beleza. O deck rodou muito bem, viu? E é na mão do noob. Imagina na mão de um mestre do Modern como é ali, né? Então já, a gente já sabe qual é o deck, né? Mas eu não conheço o deck direito, no final das contas. Eu sei que tem aquele Primal, não sei o que, né? Então, vou colocar esses quatro aqui. É, ele tem uma brincadeira com o cemitério, mas eu acho que não vale a pena mexer nessa brincadeira dele, né? Acho que não. Será que ele tem negócio como ganhar vida? Eu acho que tem. Com ele tem verde, né? Eu acho que ele tem. Então vale a pena colocar isso aqui, ó. Atrapalhar a vida dele. É, o deck lá do nosso amigo Luan tinha encantamento, né? Mas era só um encantamento que fazia as lands virarem básica. Eu não sei se vale a pena colocar pra esse bichinho por causa disso aqui. É, vamos lá. Posso tirar daqui. Pegar até, viu? Eu não sei se o Eidolon vale muito a pena. Normalmente ele tem as cartas de custo alto, né? Mas ele tem umas cartinhas de custo baixo também. Ele deve ter aquele macaco também. Mas aí só adiantaria se eu, no comecinho do jogo, já entrasse com isso aqui. Eu vou tirar os 4 Eidolon. Tirar os 4 Eidolon. Vou tirar uma skill. Pronto. Não, vou tirar uma skill, não. Vou tirar um Lava Spike. Uma skill é mais versátil. Dois são feitiços. É, vamos lá. Passe. Dessa vez eu não demorei muito de propósito, né? Porque depois o cara ficava com tudo como aquele outro ficou e já concedia. Três lands. H3, não, quatro lands. Aí. Aqui eu posso buscar a floresta. Aqui eu busco. Tem uma boa quantidade de dano, né? Então, essa mão é suicida. Muita land, né? Quatro. Vamos ligar uma vez. Eu já ia dizer isso pra vocês. Vocês iam dizer que era mentira minha. O que é que eu ia dizer pra vocês? Eu ia dizer pra vocês, se eu mu ligar, ou não vem land nenhuma, vem uma land. Tipo, nunca vem duas lands. Aí vem um monte de monastério, que é bom. Mas ao mesmo tempo não é bom. E a Fatland eu vou ter que buscar agora é a Sacred Foundry, né? Parece que eu tenho um Path to Exile aqui. É isso. Vamos lá, equipar. E eu vou botar o monastério para baixo.
Ele pode dizer assim, Adriano, tu não conhece mais. Pô, carta de custo um só. Então, e ainda tô na draw, vou comprar mais uma carta, então acho que vale a pena. Mas não fez nada, é bom que ele não baixou nem aquele macaco chato, né? Ah, comprei a segunda land, agora já resolveu o nosso problema, né? Já resolveu o nosso problema. Vamos baixar. Monastery. Quem acompanhar minhas lives viu que eu antes não tinha esse Goblin Guide. Esse Goblin Guide parece um ET, né? Do Alien. Mas é porque eu queria colocar mais cartas fora no deck, né? E aí aquele Goblin Guide diferente, que é mais tradicional, digamos assim, mais antigo, ele era caro. Aí eu prefiro comprar esse Goblin Guide aqui. Olha, mais baratinho. Vamos lá. Vou entrar com a Arid. Essa. Vou estourar ela. Vou trazer uma floresta. Eu quero, ó, tá aqui mais uma coisa verde. Já tem branco. Bora lá, meu amigo. Deixa eu buscar minha criaturazinha. Minha criatura, minha landzinha. Ó, cadê você? Tá aqui. Puta, que pariu, hein? Ei! Desconcentrei, fui olhar ali pro chat. Droga, não era a Sacred Foundry. Eu queria baixar. Ai, que droga. Vou pagar. Porra, eu queria baixar a coisa. Agora não... a Tarka vai ficar sem. Todo mundo bate, né? Todo mundo bate, todo mundo que tem recha, tudo na base da honestidade. Vamos lá, dá 4 dano nele. Vai revelar uma carta aqui que vai ser uma land e botou na mão. Droga. É um deck que a gente sabe que ele tem uma brincadeira chata com lands, né? Gosta de dar uma rampada. Quanto mais land, melhor pra ele. E aí ele ainda acha uma land com o meu Goblin Guide. Goblin Guide, você não me ajudou dessa vez, apesar do dano. O Goblin Guide deveria, uma cartinha honesta, deveria bater 3, né? Eu também acho que bater 2 é pouco. Ele deveria revelar a mão, mas não deveria ter essa brincadeira aí de monstro deixar na mão do cara, não. Se fosse uma land. É um drawback muito foda esse. Ainda bem que a gente vai matar esse bicho dele, né? Ainda bem. Ah, é outra Fatland. Oh, ainda bem. Agora eu preciso estourar essa Fatland agora. Vamos ver, eu vou dar um Perfect Exile nele. Acho que não, né? Ah, não, eu preciso colocar a Rolling Vortex. Então vamos lá. E até bom porque eu já aumento mais o meu. Agora eu vou buscar a lente que eu queria, né? A Stomp Ground. Pra poder usar a Tarka no próximo turno. Sim, vou pagar. Vamos lá. Vermelho. Eu tô tomando muito dano só de mim mesmo, né? Fatland, Shockland, só eu já tomei 6 de dano. Aí eu vou bater bonito, vou bater gostosinho 8. 8 de dano só na base do bom caratismo, né? Só na base do bom caratismo, porque é assim que eu trabalho. Conheço, eu trabalho só na base do bom caratismo. Gosto do negócio de mau caratismo, não. Negócio que tem branco, azul, principalmente essa combinação fica triste, apesar do azul. Só com uma pegada mais bom caráter, mas o branco esculhambou tudo aí, foi mal. Aqui o nosso deck, o cara vai dizer assim, ah, mas o teu deck tem branco, o teu deck tem verde. Duas cores mau caráter, claramente mau caráter. Mas o meu deck, na realidade, é uma splashada pra verde, splashada pra branco. É só uma splashada. Ele basicamente é um deck vermelho, com splashes pra branco e pra verde, pra contra-atacar simplesmente as maldades e a desonestidade dos meus oponentes. É basicamente é isso. Eu vou só passar agora. Ele vai tomar mais um de dano por causa da Rolling Vortex. Ah, agora, se ele entrar, se ele tiver tipo um Uro e entrar, ele vai conseguir ganhar vida com o Uro. Diga-se passagem, tem esse detalhe.
Vamos ver o que ele vai fazer. E eu dando ataque, ele já toma 3 de dano no próximo turno. E eu ativo o Prowess da minhas Monastery. É, e se eu comprar um Burn, aí elas ficam, vão ficar 3, 3 e o bicho 2, aí eu bato 8 mais 3 de dano. E ele praticamente morre, né? Vamos ver o que que acontece aí. Algumas mensagens não estão indo? Ah, agora acho que foi, já tava aparecendo aqui. Ah, tu sabe o que é isso, né? Ontem, exatamente. Você é VIP aqui no canal. É, você virou VIP. Você e mais algumas pessoas que assistem muito a live, que estão junto com a gente, eu vou colocar VIP pra todo mundo agora. Tem alguns que não assistem muito, mas já me ajudaram muito. Então eles também ganharam VIP no canal. Então quando eles aparecerem, já vai aparecer o nome deles em destaque aí. Ele tá gerando um monte de mana. Entrou o tal do Primeval Titan. Aí ele já vem com os Valakut. Putz, ele acho que agora que acabou comigo. Não veio com o Valakut não. Ele veio com o Field of the Dead, ó. Fazer um monte de zumbi. Engraçado, eu pensei que ele viesse com os Valakut. Mas é aquele deck mesmo coisa. Do Luan. É o mesmo deck. Ele tem essa brincadeira. Ou com zumbi ou com Valakut. Tão complicada pra eu não posso mais bater nele. Praticamente é isso, né? Eu vou ter que comprar o banho. Ou tu compra o banho ou perco. Ah, meu Deus, comprei fundo. Foda, viu? Se ele bater com todo mundo, quando ele bate esse negócio aqui, ele traz mais 2 lands. Ou seja, ele pode trazer os Valakut pra terminar o civil. É. Sabe o que eu tenho que fazer? Eu tenho que tentar comprar uma carta, mas aí, se eu comprar uma carta, eu não consigo pagar o Valakut, né? Aqui eu viro. Pago um, viro e sacrifico. Eu não gero mana com ele, né? Eu não posso gerar mana com ele com a mesma mana que eu gerei. É estourar ele. Seria o ideal. Eu tenho que pagar com aqui. Eu acho que eu perdi. Essa jogada aí acabou comigo. Só uma jogada dele. Eu falei com uma jogada tão forte que só uma jogada já acabou comigo. Se eu bater com todo mundo, ele bloca todo mundo e perde, né? Ou será que é bom bater? Ele vai deixar passar, né? Não vai deixar passar. Ele vai blocar tudo aí. Ele vai blocar tudo. Eu não tenho dúvida que ele vai blocar tudo. Nenhum vai passar. Nenhum de dano vai passar. Eu ainda vou perder um monastério. Provavelmente que ele vai blocar o monastério. Ele vai ficar com... Se eu der o Atarca, né? Vai ficar com 1 de vida. Aí na volta ele ganha. Então não vale a pena não. Eu vou dar esperança que ele... Não, mas ele vai encontrar os Valakut. Eu acho que não tem mais jeito nessa partida. Eu acho que... É, eu vou só passar. Não vou nem ver olhar o que, que o pessoal tá falando no chat. Alguém pode estar me dando dica, mas não vou olhar não. Depois que eu fizer a cagada, foi feito. Vamos lá, passar só. Se ele tentar ganhar vida, além de tudo mais, aí eu já vou encaixar a Tarka, né? Eu posso até matar alguns, mas não vai adiantar. Por causa da questão, né, que eu falei. Eu também não consigo deixar... Ah, eu consigo fazer que ele não ganhe vida, porque eu tô com um ataque. Exatamente. Ele vai fazer agora. Olha que bom caráter. Lá a minha rola em volta. Engraçado isso aí, Zinho. Eu pensava que era só bicho, mas é permanente. Vamos ver. Até agora não fez nada pra ganhar vida. Nada. Vai estourar essa UD de futuro.
Vamos ver se ele vai trazer o Zolacute, que eu tô achando que ele vai trazer o Zolacute agora. Ó, trouxe o Zolacute. Ah, acabou, né? Só o Zolacute eu vou tomar 12 de dano, né? Acabou. Vamos lá. E aqui. Deixar ele fazer o combo, não. Fazer raiva aí. Ah, saco. Zolacute são foda. O cara me encaixou o Zolacute e já era. Na realidade, ali, eu tinha que estar com o Path to Exile pra aproveitar que ele não tinha feito o Zolacute naquele momento, que eu acho que ele já ganhava se ele tivesse feito o Zolacute. Ele preferiu, em vez de fazer o Zolacute, fazer o quê? Fazer os zumbis. Entendi. Não, você achou que eu tinha alguma forma de ganhar se ele não trouxesse os zumbis? Pode ter ficado com medo, sei lá. Tomar um PF. Mas eu acho que ele já ia causar 12 de dano. Eu não entendi, não. Eu acho que ele ia causar 12 de dano se ele tivesse trazido o Zolacute. Ou não causaria? É, eu não sei. Eu não sei, não entendo esse combo do Zolacute direito, não. Não sei como é. Eu não vou nem ficar discutindo sobre isso. Pode ter sido que não dava o dano suficiente. Ia dar só 6. Aí, ou só 9. Não ia ganhar. Aí prefiro trazer o zumbi pra servir de bloco. Vamos lá. Eu acho que não tem o que mudar nada aqui, não. Só manter. Manter e comprar um Path to Exile pra caso ele venha com aquele Primal Titã, né? Primal. Primeval. Ah, como é? Primeval. Eu consiga matar ele antes dele bater a primeira vez. Porque ele já entra. E ainda bater, aí acabou mesmo com a gente. Vamos lá. Quero começar assim. Quero começar. Olha aí. E o Path veio. Essa mão tá bem boa, viu? Tá bem assim. Ah. Espero que ele venha com o macaco. O macaco vai ser bom pra gente. Eu já vou vir aqui com um Stomp Ground. Entrando com a Monastery. Se ele entrar com o um macaco, aí eu entro com a área de mesa, trago uma Sacred Foundry. Aí se entrar também a gata, já vai ficar 3-3, né? Ver se ele vai estourar. Não vai estourar. Foi bom pra gente, né? Ficar estourado. Ah, mas não tem nada não. Eu comprei a Sacred Foundry. Eu vou pagar. Não, né? Vou pagar, não. Acho que ele não vai ganhar vida no próximo turno. Não tem como ganhar vida, não. Não pago. Não vai ter nenhum bicho que eu queira exilar. Grande, relevante. Eu prefiro matar com a Searing Blaze, caso ele entre com aqui. Então não vou pagar nada, não. Vou só entrar com o meu Goblin Guide honesto. Goblin Guide na base só da honestidade aqui, que a gente só trabalha na base da honestidade aqui. Vocês sabem disso. Vamos dar a causar 3 de dano nele. Ele vai a 3. Nossa mão continua bem boa. Vai revelar. Entrou com esse bicho. Eu espero que ele já entre com esse bicho. Esse bicho aqui vai ser ótimo pra gente matar ele com a Searing Blaze. E a gente ainda vai ficar em aberto com o Path to Exile pra o Primal. Primeval. Titan. É, né? É provocação aí, né, Tibi? Tô vendo esse, né? É. Só joga mesa e o anima jogar um Commander. Eu gosto dessas no jogar novos cards games. Então eu posso sim jogar esse tal de Commander aí que vocês jogam, né? Não é Magic, mas é um card game. Card game diferente. Vamos lá.
Eu nem sei qual momento que tu falou que faltou um dano ali. Ele não vai fazer nada. Ah, não acredito não. Esse cara não vai baixar. Por que que não vai baixar? Ah, já sei por que que não vai baixar esse filho da mãe. Eu já sei. Ele tem aquela remoção na mão. Ele tem aquela remoção. Exatamente. É isso. Eu vou entrar com a Aridmessa. Quando eu quiser, eu estouro ela e ativo o Searing Blaze, né? A não ser que esse safado queira matar minha Monastery. Aí, se ele quiser matar a Monastery, aí eu acho que vale a pena fazer. Por enquanto, eu vou causar só 5 de dano. Se ele tentar matar a Monastery. Ah, não, mas aquele ali exila. Não importa o tamanho que esteja, né? Não, não dá dano. Ah, é. Ah, então não tem como eu salvar a Monastery, não, se ele quiser. Se ele tiver com aquela carta. Ah, ele tem um PF, ó. Então já era mesmo. Sim, eu quero ativar a habilidade. Eu quero comprar uma carta. Vamos lá. Será que ele tem outro PF? Demorando tanto, né? Encontrou uma land, foi pra mão dele. Encontrou outra land. Vá! Esgrila! Encontrou duas land! Dois Goblin Guide traidores! Os filhos da mãe! Por que vocês encontraram duas land pra esse cara? Droga, viu? Agora eu já posso matar o bicho dele, caso ele baixe. Ele vai matar mais um. Meu Deus, PF! Olha que safado! Que safado, filho da mãe! Vocês entenderam, né? Ele preferiu que os dois goblins batessem pra ver se revelava. Land revelou, botou duas land na mão e agora ele vai matar o meu goblin. Ah, mãe! Eu só tenho mais uma land, né? Quero sim, eu quero ficar cheio de land. Eu acho que não era nem pra ter querido, né? Não, não era pra ter querido, não. Por quê? Ah, olha a merda que eu fiz. Porque eu queria ativar a Searing Blaze, né? Estourando a área de mesa. Não tem mais o que buscar. Ah, não. A área de mesa pode buscar outro Stompground, outro Sacrifice. Ah, é. Não busca lente. Ela busca a lente comum e as não comuns, né? Exatamente. É porque aqui só pode ser lente básica. Assim. Cara, diminuiu 3 o meu dano. Eu ia dar 10 de dano, né? Que droga. Agora, se ele baixar um bicho como esse aqui, o que ele vai fazer? Vamos ver o que esse bicho faz. Quando ele entra no campo de batalha, você sacrifica uma land. Você pode procurar duas lands básicas e colocar no campo de batalha. Meu Deus, rampa infinita esse filho da. Ai, ai, que. Vamos lá. Ele sacrificou aquela land que já tem um efeito desse, que busca um land, né? Ou seja, ele vai buscar três lands na prática. Olha a rampada desse filho da mãe. Olha que rampada. Eu já posso tirar esse bicho do meio, né? Posso sim. Não, espera aí, vamos fazer o seguinte. Fazer só no turno dele. Já tô cheio de land, né? Dá pra fazer no turno dele só. Ah, eu vou fazer logo agora, não vou ficar perdendo tempo com conta não. Ah, sim. Vai lá. Tomar esse dano aqui, vamos buscar um Stomp Ground, vou pagar, sim. Eu já tiro esse bicho do meu meio agora. Não tem mais monastério para eu conseguir ativar a Prowess, né? Tem que, do jeito que eu sou, é capaz de comprar um monastério agora no próximo. Eu disse, ah, era melhor ter deixado para bater com o monastério. Não, não comprei, ainda bem. Agora ele tá full tapped, então eu posso bater aqui, né? Bater aqui.
Pelei mais uma lenda. Af. Puta. Porra! Af. Vamos lá, eu posso já castar isso aqui. Problema. Branco. Vermelho. Já tô levando ele a 4 de vida, né? Tá quase morto. Quase morto. Vamos ver. Próximo turno ele deve estar entrando com o tal do Titã. Vamos lá, só passar. O Titã é caro, né? O Titã é bom pra caralho, mas ele é caro. É por isso que ele rampa. Ele rampa pra baixar a porra do Titã. Não, meu amigo. Ah, mas você não vai conseguir. Uhul. Olha aqui, ó. Vamos lá. É, causa 3 de dano e você não ganha vida. É a brincadeira. E? O oponente não pode ganhar vida e causa 3 de dano ao oponente. Pronto, essa aqui, essa opção. Resposta a ele, eu fiz isso. Ele tinha que ter uma nula, né? Mas ele não teve. Levou a 1 e não vai ganhar vida. Que ele queria ganhar vida. A intenção dele era ganhar vida. Agora ele vai fazer até a mudança, né? Ele ainda botou pra ganhar vida, ó. Que merda. É cagada que ele fez, ó. Pra que ele escolheu ganhar vida? Ah, ele não sabe pra que a Tarka serve. Ai, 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 ai. Ai, gostei. É um cara nível Adriano, viu? Ele não sabia que a Tarka... É... Ele era pra ter botado a opção de ganhar mais um, né? E ficar do bicho pelo menos 3-2. Entrou um Valakut, não causou dano em mim. Eu vou tirar esse bicho da frente, né? E se ele não tiver alguma remoção pro meu bicho, eu vou ganhar a partida. E eu ainda tenho um PF, e ele já concedeu. E é mais uma victory, pessoal! Está tudo acabado, meus amigos! É isso aí, valeu, até a próxima e fui!